pra quadra, eu vou pra quadra também. Vou pra quadra também. Saiu duas. Não é nosso não, né? Não pega, caralho. Que porra é aquilo? Hã? Tá ruim. Hã? É vermelho. É vermelho, foda-se então. Não tá saindo nada. Tá na janela de cá. Caralho, acabou? Caralho! Ai, a shotgunzinha é boa, velho!
Já sabe que é a traíra? Olha lá também. Isso é carne de pescoço, velho. Por trás. Mas é 2 traíras. Não, é 2 traíras. Coisa pra trás da japa. A japa matou o Hugo e Ele foi pegar a japa. Ele foi pegar a japa, matei. É um de nós 3 aqui é traíra. A japa ali. Saiu já, vazou. Ela vazou. Ah não, tá lá. Filho da mãe. Fui rendido pelo traíra. Que da hora. Eles estão, vão subir aqui. Com certeza nós vai dar de cara com eles. Faz as costas, eu faço as costas, né? Não, avança, caralho. E se ele vir por baixo? Ele gira, eles vão dar a volta. Vai dar a volta. Vai vir um, vai vir um, vai outro dar a volta. Hã? Eita porra, vieram pelas costas. Foi? Os dois. Ah, mas aí vale? Deu a volta. Ah, deu a volta. Requisado! Não pegou, filhão. Tá com doendo, mano!
mais um ali tem o Celso. Então vamos. Agora é o Hugo. Vamos por aqui, um pouco por aqui, ó. Uns vai por aqui, outro vai por aqui. Eles devem estar aqui em cima. Vai. Eu terrei primeiro só. Nada aqui. Tchau. Não, olha lá, passou o Rafael lá. Não é o Rafael? Ah!